aqui no plan. Salve, salve, galerinha. Tudo bem com vocês? Galera, estou com um vídeo aqui para falar para vocês não usarem maquiagem na tela do seu celular, beleza? Recentemente gravei um vídeo usando aí, galera. Tava até bom, galera, mas eu já tinha ouvido falar que a tela absorvia o produto, galera. Eu já tinha ouvido vídeo falando para não limpar sua tela com nada. Só passar um pano seco mesmo, beleza? Eu usava óleo também, pessoal, na tela. Nunca deu problema, mas a maquiagem começou a falhar o touch. Ficou umas manchas escuras na tela, pessoal. Não use, hein, galera? Tome cuidado aí. Você que tava querendo comprar para usar, não compre. Pessoal, aproveitando o vídeo, vou gravar aqui no Galaxy A20, beleza? Vocês estão me pedindo para ver o desempenho. Vou deixar outra FPS alto, beleza? Vou mostrar aqui que é o A20, ó. Pessoal, eu recomendo para vocês comprarem luva de dedo. Eu sei que dedo gruda na tela, né? Eu também tô querendo comprar umas importadas da China, beleza? Vocês vão ver no canal em breve aí. Pessoal, espero que gostem do videozão aí. Vou deixar umas gameplay aí no A20. Fui, falou, bom vídeo para vocês. Ai, é que mestre, que não é feliz.